Que eu gosto de jogar, vendo. E aí, rapaziada? Galera, então. Vamos nessa. Rindo, né? Vozes de
Pamela Rodrigues, Yange Esteira, Flávia Sadi, Vivi Sá. Desculpa aí, galera, mas deixa o like, se inscreve no canal, não disse ainda. Por quê? Não tenha dúvida, o squad era mais bom. Bye.